Olá amigos do canal Tudo Acessível, eu sou o Ricardo Veloso e vocês são sempre muito bem-vindos aqui ao nosso canal. E hoje, caros amigos, eu trago para vocês um vídeo muito simples sobre prudência, que é o seguinte: como é que podemos mudar o tema de som do Prudência? O Prudência também tem alguns temas de som, vocês podem escolher. E hoje vou-vos mostrar aqueles temas de sons que o Prudência tem já aqui pré-definidos, ok? E que vocês podem escolher aquele que mais gostam. Tá certo? Então, antes peço para deixar ficar o like, compartilhar o vídeo, se inscrever aqui no canal, isso é muito importante para nós e ajuda muitíssimo ao nosso crescimento. Não deixe também de passar no nosso grupo de WhatsApp, no nosso canal de Telegram e também no nosso perfil do Facebook. E por último, eu peço que vocês não se esqueçam de ajudar os nossos amigos, os nossos parceiros que estão todos aqui na descrição do vídeo. Ajudem-nos que eles muito merecem a vossa ajuda, ok? E agora, caros amigos, sem mais demoras, vamos para o vídeo. Gente, eu vou entrar aqui. Estou aqui já com o Prudência ligado. E vou aqui ao Prudência. Ok. E agora vou entrar aqui em sons e vibrações. 2 toques. Agora, aqui dentro, temas de som. Vamos varrer até temas de som, 2 toques. E agora temos aqui vários, vamos ver. Padrão, que é o que eu tenho. Nítido e agradável. Vários sons aqui, não é? Moderno. Ok? Faz este barulho aqui. E é os que tenho. Eu vou deixar o nítido e agradável. E pronto, caros amigos, é assim que nós podemos facilmente mudar o nosso tema de som aqui no Prudência, ok? O vídeo é muito simples, muito rápido. Na verdade, é muito simples de se alterar aqui os sons no Prudência, ok? Então o nosso vídeo de hoje é este. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Um forte abraço, fiquem bem e até ao próximo vídeo. Tchau!